Aurora, uma menina frágil com muletas, é filha de pais ricos que só se preocupam com as aparências e o prestígio. Para eles, a filha é um fardo, uma mancha na perfeição do mundo que construíram. Numa manhã cruel, abandonam Aurora ao lado de um antigo cemitério no campo, dizendo que ali ela deve refletir sobre a vida. Sozinha, cercada pelo silêncio das lápides partidas e pelo sussurrar do vento nas árvores mortas, Aurora vê a esperança esvair-se quando uma raposa começa a rondá-la, atraída pela fragilidade da menina. Quando tudo parecia perdido, o som distante de cascos quebra o silêncio. Se não querem perder mais histórias como essa, inscrevam-se no canal e deixem o like. Amanhã começara com o brilho dourado do sol a atravessar as janelas imensas da mansão dos Vasconcelos. Uma mansão tão grande e fria quanto os próprios donos, onde os corredores ecoavam os passos apressados dos empregados e as vozes altivas de um casal que se julgava acima de todos. No quarto mais afastado da casa, entre cortinas pesadas e móveis que nunca foram feitos para crianças, vivia a Aurora. A menina dos cabelos tão escuros quanto a noite sem lua e os olhos de um verde profundo que pareciam guardarem-se as perguntas que nunca ousava fazer. Aurora tinha 9 anos e, desde os 4, usava muletas de madeira polida presentes do pai, que as mandara fazer em Itália, não por amor, mas para que combinassem com o estilo da casa. Os pais, Álvaro e Constança, estavam sempre ocupados, ora em festas, ora em reuniões, ora a discutir os lucros de negócios que Aurora nem entendia. Só sabia que, para eles, ela era uma sombra indesejada, um lembrete de que nem tudo no mundo podia ser perfeito como os salões da mansão ou os jardins aparados ao milímetro. Naquela manhã, depois de um jantar na noite anterior em que Constança fora elogiada por como conseguia manter uma casa impecável mesmo com uma criança tão especial, os pais decidiram que Aurora precisava de refletir. O que isso significava, Aurora só descobriu quando o carro preto e reluzente atravessou os portões da mansão e seguiu por uma estrada de terra batida, até parar ao lado de um antigo cemitério. Ali, cercado por um muro de pedra coberto de musgo, o lugar cheirava a terra molhada, a folhas secas e a memórias que o tempo queria apagar. Fica aqui um pouco, Aurora. Reflete sobre a vida e o que deves fazer para não nos envergonhar tanto, disse Constança, antes de fechar a porta com força. O carro arrancou, deixando para trás apenas o som dos pneus esmagando as pedras do caminho. Aurora ficou. As mãos tremiam ao segurar as muletas, os olhos corriam às lápides gastas pelo tempo, as cruzes tortas, o portão enferrujado que rangia ao sabor do vento. O campo ao redor parecia infinito, dourado e triste. O sol, agora alto, iluminava o cenário, mas não aquecia o medo da menina. E foi então que o viu. Entre as ervas altas, uma sombra ágil. Uma raposa de pelo ruivo, os olhos brilhantes e famintos, o focinho a farejar o ar como se sentisse o medo da menina. Ela não corria. Caminhava lenta, a medir a distância, a estudar a presa frágil que tremia ao lado do velho muro. Aurora tentou recuar, mas a terra era irregular, e as muletas afundavam-se no chão mole. O coração batia tão forte que ela sentia as têmporas latejarem. As palavras dos pais ecoavam na cabeça. Reflete sobre a vida. Mas que vida era aquela, se até o direito de existir ali parecia em risco? A raposa aproximava-se. Os olhos, inteligentes, o corpo esguio, as patas macias que mal faziam ruído na terra. Estava a poucos metros quando Aurora, desesperada, pousou uma das muletas no chão e tentou afastar-se. Mas tropeçou, caindo sobre as folhas secas, o rosto tão perto da terra que pode sentir o cheiro do humus e das raízes. Foi então que, ao longe, um som diferente cortou o ar. Um galope firme, como trovão a ecoar nos campos. E da linha do horizonte, surgiu ele, o cavalo branco. Um gigante de crina ao vento, olhar decidido, que galopava como se soubesse exatamente onde tinha de chegar. Aurora, ainda caída, viu a raposa deter-se, hesitante, ao ouvir o som dos cascos. A raposa recuou um passo, depois outro, sem tirar os olhos da menina, como se tentasse decidir entre o medo e a fome. O cavalo aproximava-se. O sol refletia-se na sua pelagem, quase ofuscando a menina. E quando parou ao lado dela,
A raposa já se esgueirava para o mato, rendida ao poder de algo maior do que ela. Aurora não sabia de onde viera aquele cavalo, nem porquê. Só sabia que estava salva, e que aqueles olhos profundos e doces, que agora a olhavam, pareciam compreender toda a dor que ela carregava. E assim terminava aquele dia, ao lado do velho cemitério, onde os mortos já não podiam falar, mas onde um cavalo branco dissera tudo o que o coração da menina precisava ouvir. O silêncio, que se seguiu à fuga da raposa, parecia pesado como o céu antes da tempestade. Aurora permaneceu caída, sentindo o chão frio e úmido sob a pele, o sabor amargo da terra nos lábios e o cheiro intenso do mato esmagado sob o seu corpo. O som dos cascos do cavalo branco ainda ecoava pelo campo, como um tambor distante que marcava o ritmo de uma nova esperança. Mas Aurora não se atrevia a mover-se. O medo ainda pesava sobre ela, como uma sombra difícil de afastar. E havia também o cansaço. O corpo pequeno e frágil, tão habituado ao esforço de andar com as muletas, agora doía até ao mais pequeno músculo. O cavalo branco aproximou-se mais. As narinas largas respiravam o ar da manhã, e os olhos escuros, profundos e gentes, pousaram sobre a menina caída entre as folhas secas. Por um instante que pareceu eterno, o animal apenas a contemplou, como se quisesse ler os segredos daquela criança esquecida pelo mundo. Aurora sentiu o calor do olhar do cavalo, e pela primeira vez em muito tempo, não se sentiu sozinha. O vento soprou mais forte, fazendo ranger o velho portão do cemitério. As cruzes tortas balançaram levemente, e as folhas soltas dançaram em espirais no ar, como se os mortos ali enterrados quisessem também testemunhar aquele encontro improvável. Aurora, com esforço, ergueu um pouco o rosto e encontrou os olhos do cavalo. Neles havia algo de imenso, uma bondade sem palavras, uma promessa muda de proteção. Era como se aquele ser, vindo de lugar nenhum, soubesse exatamente o que fazer. O cavalo deu um passo à frente, aproximando o focinho do cabelo emaranhado da menina. Aurora podia sentir o calor da respiração dele, o som macio da sua presença. Uma lágrima grossa rolou do seu olho, misturando-se com a poeira do campo. Estendeu a mão, hesitante, e tocou o focinho do cavalo. A pele era quente e macia. E o simples toque fez-lhe o coração bater com mais força, não mais por medo, mas por algo novo. Esperança. Ao longe, o céu começou a mudar. Nuvens escuras anunciavam chuva, e o vento trazia o cheiro da água que se aproximava. O cavalo ergueu a cabeça, farejando o ar, atento ao mundo ao redor. Depois, com um movimento lento e quase cerimonial, baixou-se diante da menina, como se oferecesse para algo que Aurora ainda não compreendia. A menina, com esforço tremendo, apoiou as mãos no chão e tentou levantar-se. As muletas estavam caídas a poucos metros, mas o terreno irregular e o peso do medo ainda dentro dela tornavam tudo difícil. O cavalo, paciente, permaneceu imóvel, como uma montanha branca guardiã, até que Aurora conseguiu sentar-se. As lágrimas corriam-lhe pelo rosto, mas já não eram só de desespero. Havia nelas uma estranha alegria, uma sensação de que, contra todas as probabilidades, alguém ou algo se importava. O vento uivava agora entre as lápides, e o céu escurecia aos olhos vistos. A primeira gota de chuva caiu no rosto da menina, misturando-se com as lágrimas. O cavalo mexeu as orelhas, atento ao som da tempestade que se anunciava. E então, com um gesto decidido, virou-se ligeiramente, como a convidá-la a segui-lo, a deixar aquele lugar de morte e abandono. Aurora olhou para as muletas, depois para o cavalo. A decisão formava-se dentro dela como um pequeno fogo que começava a aquecer o coração. Apoiada numa das muletas, conseguiu erguer-se com dificuldade. O cavalo acompanhou cada movimento com o olhar, atento, protetor. Aurora cambaleou, mas o cavalo estendeu o pescoço, e ela, instintivamente, agarrou-se à crina farta. Sentiu-se segura como há muito não se sentia. Assim, juntos, começaram a afastar-se do cemitério. O cavalo andava devagar, como se soubesse que cada passo da menina era um esforço imenso. As muletas afundavam-se na terra mole, mas o calor do corpo do animal ao lado dela dava-lhe forças. A chuva começou a cair com mais intensidade, lavando o pó do caminho, molhando o cabelo da menina, escorrendo pelo pelo branco do cavalo como lágrimas de um céu que também parecia chorar por Aurora.
passaram pelo portão enferrujado que rangia ao vento, e o campo abriu-se diante deles, vasto e melancólico, pontuado aqui e ali por velhas árvores e muros caídos. Ao longe, o caminho de terra batida, que levava de volta à civilização, parecia um fio perdido no horizonte. Aurora não sabia para onde o cavalo a conduzia, mas, pela primeira vez, isso não importava. Onde quer que fosse, era melhor do que o abandono ao lado das sepulturas. Os minutos passaram, longos como horas. A chuva tornou-se um véu sobre o mundo e o cavalo caminhava firme, abrindo passagem por entre o mato alto. Aurora sentiu o corpo assíduo ao cansaço, mas a presença do cavalo era como um farol na escuridão. Dava-lhe coragem para mais um passo, e depois outro. E então, subitamente, o som de um motor ao longe. O carro preto, reluzente, dos pais. Voltavam. Aurora estacou, o coração apertado. O que queriam agora? Iriam repreendê-la por ter tentado sair do lugar onde a deixaram. O cavalo parou também, atento ao som. E naquele instante, Aurora percebeu que não queria voltar. Não queria entrar no carro frio, ouvir as palavras geladas dos pais, sentir o desprezo nos seus olhares. Queria ficar ali, na chuva, ao lado do único ser que lhe mostrara bondade. O carro aproximava-se, os faróis surgiram entre as gotas grossas da tempestade. O cavalo relinchou baixo, como se dissesse à menina que não tinha de ter medo. E Aurora, com o último sopro de força, virou-se na direção oposta ao carro, encostou-se ao flanco do cavalo e deixou-se guiar. O animal, percebendo o desejo dela, acelerou o passo, levando-a para longe, para além do olhar dos pais, para além das estradas onde o luxo e o desprezo se cruzavam. E assim terminaram aquelas horas junto ao cemitério, sob a chuva, com o som dos cascos a ecoar como um cântico de liberdade nos campos encharcados. A chuva caía agora como um manto espesso sobre os campos, transformando a terra batida em lama escura e pesada. As gotas batiam no rosto de Aurora como pequenos golpes frios, lavando as lágrimas que ela já nem sentia. O cavalo branco seguia, com passo firme, como se o mundo ao redor não lhe oferecesse obstáculo algum, como se os ventos uivantes e o peso da tempestade fossem apenas detalhes de um cenário que ele dominava. Aurora, agarrada à crina espessa, sentia-se como parte dele, como se naquele momento os dois formassem um só ser a desafiar a fúria do céu e o desprezo dos homens. Atrás deles, o som do carro dos pais perdia-se ao longe, abafado pelo som da água a cair e pelos trovões que começavam a ribombar no horizonte. Aurora nem olhou para trás. Sabia, no fundo da alma, que nada de bom a esperava naquele veículo negro como a noite sem estrelas. Os pais haviam deixado para trás como quem abandona um objeto sem valor. Não era a primeira vez que se sentia assim, mas naquela manhã, a verdade do abandono tinha se tornado tão clara quanto a luz dos relâmpagos que rasgavam o céu. O campo à frente era um mar de ervas vergadas pela tempestade. Árvores solitárias, velhas e retorcidas pelo tempo, erguiam-se como guardiãs do vazio. Aurora, quase sem forças, deixava-se levar. Os braços doíam-lhe de tanto se agarrar ao cavalo, as pernas, já fracas por natureza, tremiam com o esforço da caminhada. Mas algo dentro dela, uma chama pequena, mas teimosa, mantinha-se aceso. Não voltaria, não agora. O cavalo parou junto a uma velha figueira, cujos ramos grossos ofereciam um abrigo precário da chuva. Aurora deixou-se cair de joelhos na terra encharcada, os cabelos colados ao rosto, o corpo inteiro a tremer, não só de frio, mas da emoção esmagadora que a tomava. O cavalo baixou a cabeça, encostando o focinho ao ombro da menina, num gesto tão terno que lhe arrancou novas lágrimas. Pela primeira vez em tanto tempo, alguém, mesmo que um animal, estava ali por ela. Não por obrigação, não por aparência, mas simplesmente porque sim. As horas passaram lentas. A tempestade começava a abrandar, as nuvens abrindo fendas tímidas por onde a luz do sol tentava espreitar. O cheiro da terra molhada enchia o ar, misturado ao aroma adocicado dos figos maduros que caíam da árvore, esmagados pela chuva. Aurora, exausta, encostou-se ao tronco rugoso da figueira e fechou os olhos por um instante. O cavalo permaneceu ao lado dela, como uma estátua viva, atento ao menor som, ao menor movimento ao redor. Foi então que Aurora ouviu o som, o estalar de um ramo,
o farfalhar de ervas pisadas. O coração disparou, e os olhos abriram-se, varrendo o campo com o olhar. O cavalo também ergueu a cabeça, as orelhas em alerta, os olhos negros brilhando de atenção. E ali, entre as ervas altas, surgiu novamente a raposa. Mas agora não vinha sozinha. 2 filhotes, pequenos e magros, seguiam-na, as patas afundando-se na lama, os olhos arregalados de medo e fome. A raposa-mãe parou a certa distância, hesitante. Aurora sentiu o medo subir-lhe à garganta como um nó. Mas, ao olhar melhor, percebeu. Aquela criatura, que antes lhe parecera uma ameaça, era agora apenas mais um ser perdido no mundo, tentando sobreviver. O cavalo deu um passo à frente, protetor, mas Aurora pousou-lhe a mão no pescoço, sussurrando um som que nem ela sabia o que queria dizer. O cavalo deteve-se, como se entendesse. A raposa recuou um pouco, os filhotes juntando-se a ela, e juntos desapareceram nas sombras do campo, sem pressa, como se soubessem que não havia perigo ali. Aurora respirou fundo, sentindo o peito arder de emoção. O mundo era vasto e cruel, sim, mas também cheio de vidas pequenas que, como ela, só queriam existir. Levantou-se, com dificuldade, e olhou o horizonte. A tempestade afastava-se, deixando para trás um céu lavado, onde os primeiros raios de sol tingiam as nuvens de rosa e ouro. O campo brilhava de água, e o ar estava limpo como há muito ela não sentia. O cavalo mexeu-se, impaciente. Queria seguir. Aurora apoiou-se nele, e os dois partiram de novo, atravessando as poças, o mato molhado, os muros caídos que separavam terras esquecidas. Ao longe, as torres da mansão surgiam como um aviso sombrio, mas Aurora desviou o olhar. Não queria mais saber daquele lugar. O cavalo parecia compreender, guiando-a em outra direção, para longe do passado. Caminharam até o sol começar a baixar no céu, tingindo tudo de laranja e púrpura. Encontraram um riacho, onde o cavalo bebeu, e Aurora molhou o rosto e as mãos, refrescando-se da longa jornada. O som da água correndo era como música depois da tempestade. Ali, sentada na margem, Aurora sentiu, pela primeira vez em muito tempo, uma paz verdadeira. O mundo podia ser duro, mas também tinha beleza. E ali, ao lado daquele cavalo branco que surgira como um milagre, ela sentia-se parte dessa beleza. Mas o dia não terminava sem novos desafios. Ao longe, o som de vozes. Os pais? Ou outros? Aurora não sabia. Mas sabia que não queria ser encontrada. O cavalo relinchou baixinho como se dissesse: "Confia em mim." E juntos, seguiram ao longo do riacho, escondendo-se entre as árvores, avançando para onde o mundo era ainda livre, ainda seu. E assim, naquele dia em que fora deixada ao lado da morte, Aurora descobriu que a vida, às vezes, começava nos lugares mais inesperados. O entardecer chegou como um sopro lento, cobrindo os campos de uma luz dourada que se estendia até onde os olhos alcançavam. A tempestade, já distante, deixava para trás o cheiro fresco da terra lavada e um céu onde as nuvens, cansadas da fúria, se desfaziam em fios delicados de algodão. O cavalo branco caminhava ao lado de Aurora com passo firme, os cascos afundando-se levemente no solo ainda úmido, enquanto a menina, apoiada na crina e em uma única muleta que conseguira resgatar, avançava, passo a passo, como quem aprende novamente a existir. O riacho serpenteava entre pedras cobertas de musgo, refletindo o fogo suave do pôr do sol. Aurora sentia os pés gelados, as roupas coladas ao corpo, o cabelo emaranhado pelas horas de chuva e vento. Mas dentro dela havia uma nova força. A cada passo dado ao lado daquele ser silencioso e protetor, sentia a certeza de que não podia voltar para o mundo de onde viera. Ao longe, no cimo de uma colina, avistou as ruínas de um velho moinho. As paredes partidas deixavam ver o céu do outro lado, e as velas gastas pelo tempo eram agora esqueletos de madeira que gemiam ao sabor da brisa. O cavalo dirigiu-se para lá, como quem conhece o caminho, como se aquele lugar fosse um destino escolhido muito antes de Aurora perceber. A subida era dura, a terra molhada tornava o solo escorregadio, e as ervas altas, pesadas de água, prendiam-se às pernas da menina como braços fracos a tentar detê-la. O cavalo ia à frente, abrindo caminho com o peito largo,
afastando os arbustos como se soubesse que era preciso proteger a menina de tudo, até das pequenas dificuldades do caminho. Quando chegaram ao moinho, a noite começava a cair, espalhando sombras longas sobre o mundo. O interior do velho edifício era frio e úmido, mas oferecia abrigo do vento e da última chuva fina que ainda caía como um véu sobre os campos. Aurora sentou-se no chão de pedra, encostada a uma das paredes partidas. O cavalo ficou à porta, como um guardião atento, as orelhas a mexerem-se ao menor som, o olhar sempre vigilante. O silêncio era profundo, quebrado apenas pelo som das gotas a pingarem das velhas traves e pelo rumor distante do riacho lá embaixo. Aurora olhou o cavalo e sorriu, um sorriso pequeno, quase invisível, mas cheio de gratidão. Nunca pensara que um ser assim pudesse mudar o rumo de uma vida. Nunca pensara que a salvação pudesse chegar na forma de um cavalo branco, vindo de parte nenhuma, como um sonho bom que o mundo esquecia depressa demais. A noite desceu por completo. O céu encheu-se de estrelas tímidas, ainda escondidas pelas nuvens que lentamente se dissipavam. O frio aumentava, e Aurora encolheu-se, abraçando os joelhos, sentindo o corpo a pedir descanso. Mas o coração estava desperto, batendo com uma nova esperança, com a certeza de que algo mudara para sempre. Adormeceu ali no chão de pedra, com o som da respiração calma do cavalo a embalá-la, como uma canção antiga que só os inocentes conseguem ouvir. O tempo passou, e o mundo adormeceu com ela, mas nem todos os olhos se fecharam naquela noite. No vale, os pais de Aurora procuravam agora a filha, não por amor ou remorso, mas pelo escândalo iminente. O que diriam os vizinhos, os sócios, os jornais, se soubessem que tinham perdido a filha no campo? O carro negro passava pelas estradas enlameadas, os faróis varrendo os campos vazios, mas os corações permaneciam frios, preocupados apenas com a hora e a aparência. No moinho, Aurora sonhava. Sonhava com campos verdes, onde corria sem muletas, com rios de águas claras, com o cavalo ao seu lado como um irmão de alma. Sonhava com um mundo onde ninguém a mandava calar, onde o som do riso era mais forte que o som dos passos apressados de pais ausentes. E o cavalo, como se sentisse os sonhos da menina, manteve-se desperto, guardando o sono dela, afastando do moinho as sombras e os fantasmas do passado. Quando a madrugada começou a clarear o céu, tingindo as nuvens de um azul profundo que anunciava o dia, Aurora acordou. O frio tinha entrado até aos ossos, mas o coração estava quente. O cavalo relinchou baixo, como a saudar o novo dia, e a menina sorriu-lhe, cansada mas feliz. Sabia que era hora de seguir. A mansão ficava para trás. O medo, também. Aurora levantou-se com esforço, sentindo o corpo pesado da noite mal dormida, mas a alma leve como nunca. O cavalo chegou-se mais, como a convidar a continuar a jornada, e assim, juntos, desceram a colina, seguindo o caminho do riacho, em busca de um novo lugar onde a menina pudesse ser apenas Aurora, e não o fardo de ninguém. A madrugada espalhava-se pelo campo como um véu fino, azul e frio, que tudo envolvia em silêncio e mistério. A umidade do chão erguia-se em névoa, e o riacho que corria lá embaixo refletia a luz pálida do céu nascente. A Aurora caminhava, devagar, as muletas cravando-se no solo, ainda mole da noite passada. Ao lado dela, o cavalo branco avançava como uma sombra protetora, os cascos macios sobre a relva molhada, os olhos atentos ao mundo ao redor. Juntos, seguiam ao longo do riacho, para longe do moinho, para longe das paredes esculturas da mansão, para longe de tudo que significava prisão. A névoa escondia o horizonte, e o campo parecia um labirinto de sombras e formas indistintas. Aurora sentia o frio entrar-lhe pelos ossos, mas não se queixava. Cada passo, cada metro percorrido era uma vitória. Os braços doíam de tanto se apoiar nas muletas, os dedos estavam dormentes do esforço e do frio, mas o coração batia com uma força nova. A liberdade sabia a dor, mas era uma dor que valia a pena. O cavalo relinchou baixo, e Aurora percebeu o movimento adiante. Entre a neblina, surgiram vozes. Vozes conhecidas, que ela temia. Vozes dos pais, que agora a procuravam. O som de passos apressados, o rumor abafado de um motor ao longe, o tilintar das chaves do carro, os gritos impacientes. Aurora, onde te meteste? Isto já passou dos limites.
Mas os gritos não traziam preocupação verdadeira, apenas raiva por terem de procurar. Apenas medo do escândalo que a ausência dela podia causar. Aurora encostou-se ao cavalo, como a fundir-se nele, e juntos esgueiraram-se entre as árvores retorcidas que ladeavam o riacho. O cavalo movia-se com leveza, quase sem ruído, como se o próprio campo quisesse ajudar a esconder a menina. O som das vozes foi ficando mais longe, abafado pela névoa e pelo vento suave da manhã. A menina e o cavalo avançaram por um trilho estreito, onde o mato crescia alto e espesso. As folhas molhadas roçavam-lhe as pernas, deixando marcas frias na pele. O cheiro da terra molhada, do musgo, das flores silvestres que resistiam à tempestade, enchia o ar. Aurora sentia-se pequena no meio daquele mundo imenso, mas com o cavalo ao lado, não tinha medo. O trilho levou-os até a uma clareira onde o riacho se alargava num lago pequeno e calmo. As águas espelhavam o céu cinzento e os ramos das árvores que se inclinavam sobre a margem. Aurora ajoelhou-se, bebendo da água, fria com as mãos em concha. O cavalo também se abaixou, matando a sede da noite de vigília. Os dois estavam exaustos, mas sabiam que não podiam parar por muito tempo. As vozes podiam regressar a qualquer momento. O perigo podia surgir de onde menos se esperava. E surgiu, entre a névoa, um novo som, o estalar de galhos, o farfalhar do mato. Um som diferente, mais pesado, mais cauteloso. O cavalo ergueu a cabeça num salto, as orelhas em alerta, os olhos negros fixos na neblina. Aurora sentiu o coração disparar. Tentou erguer-se, agarrando-se à muleta, mas o terreno mole cedia sob os seus pés frágeis. O som aproximava-se, mais nítido agora. Um rosnado baixo, quase imperceptível, mas que gelava o sangue entre as sombras da névoa. Surgiu a figura esguia de um cão selvagem, ou o que restava dele. Magro, de pelo emaranhado e olhar faminto, a criatura avançava lenta, os olhos fixos na menina, o focinho baixo, os dentes ligeiramente à mostra. Era um animal abandonado, perdido, tão vítima do mundo como Aurora, mas movido agora pelo instinto, pela fome, pela necessidade de sobreviver. O cavalo avançou um passo, colocando-se entre o cão e a menina. O peito largo e erguido, o olhar firme, como um cavaleiro sem armadura que enfrentava o inimigo para proteger o que lhe era precioso. O cão rosnou mais alto, hesitou, deu um passo atrás, mas a fome falou mais alto. Avançou de novo, lento, calculista. Aurora tentou gritar, mas a voz não saiu. O medo era grande demais, pesado demais. Agarrada à crina do cavalo, sentia o corpo todo a tremer. O cavalo relinchou, alto, forte, como um trovão que atravessava o campo. O som ecoou pela clareira, assustando as aves que dormiam nas árvores. O cão parou, as orelhas para trás, o corpo tenso como um arco pronto a disparar. O cavalo ergueu-se nas patas traseiras, imenso, brilhando como prata sob a luz da manhã. As patas dianteiras bateram no ar, e o som dos cascos ao descer foi como um golpe no próprio chão. O cão recuou, rosnando baixo, e por fim virou-se, desaparecendo na névoa, rendido ao poder daquele guardião branco. Aurora caiu de joelhos na lama, o coração batendo descompassado. As lágrimas corriam-lhe pelo rosto, misturadas com a água da neblina, com a lama das mãos, com tudo o que a noite deixara nela. O cavalo baixou-se, encostando o focinho ao ombro da menina, como a dizer-lhe que estava a salvo, que tudo passara. Mas sabiam que o caminho ainda era longo. A liberdade era uma estrada difícil, cheia de perigos, cheia de sombras, e os pais estavam por perto, os caçadores da aparência, prontos a arrastá-la de volta para a prisão dourada. A Aurora levantou-se com esforço, apoiada na muleta, o cavalo ao lado, fiel como sempre, e juntos seguiram, desaparecendo na neblina, para onde o campo ainda era livre, para onde o sol ainda podia nascer sem grades nem muros. O dia avançava devagar, como quem tem medo de mostrar o que vem depois da escuridão. O sol, tímido, tentava romper as últimas névoas da manhã, lançando fios dourados que dançavam entre os ramos das árvores, iluminando gotas de água penduradas como lágrimas nos galhos. Aurora e o cavalo seguiam o curso do riacho, agora mais largo, agora mais veloz, como se o próprio rio quisesse ajudá-los a escapar. Os campos abriam-se ao redor,
vastos, verdes, molhados da noite que passara. Mas o perigo não tinha ficado para trás. Não todo. Aurora sentia o corpo cansado, os braços doridos, as pernas já quase sem força para se manterem de pé. A muleta afundava-se na terra mole, os pés escorregavam nas poças que salpicavam o caminho, mas o cavalo branco era a âncora, o guia, o amigo. A cada tropeço da menina, ele parava, oferecia o pescoço, deixava que ela se apoiasse, que recuperasse o equilíbrio, que respirasse fundo, antes de dar o próximo passo. O som do carro dos pais tinha desaparecido horas antes, engolido pela distância e pelo campo. Mas Aurora sabia. Eles não desistiriam assim tão facilmente. Não por amor, não por saudade, mas pelo nome, pelo orgulho, pela fachada da família perfeita, que gostavam de exibir em jantares e fotografias. O desaparecimento de uma filha era uma nódoa difícil de apagar das paredes de uma mansão. Os dois chegaram a uma elevação do terreno, onde as pedras se acumulavam em montes antigos, como ruínas de um tempo que o mundo esquecera. O cavalo parou, o olhar atento, as orelhas voltadas para trás, como quem escuta o passado. Aurora sentou-se numa pedra larga, tentando recuperar o fôlego. O vento soprava ali mais forte, trazendo o cheiro das flores silvestres e do musgo que cobria as pedras. O céu, agora quase limpo, deixava o sol aquecer um pouco a pele fria da menina. Mas o frio da noite ainda se sentia dentro dos ossos. Foi então que o som surgiu. Longe, mas claro. O latido de cães. Não o de um cão faminto e perdido, como o da noite passada, mas o de cães treinados, cães guiados por um propósito. O som dos latidos misturava-se com o rumor abafado de vozes, de passos apressados, de ordens gritadas ao vento. Os pais tinham chamado os caçadores. Os pais tinham soltado os cães da aparência para caçar a vergonha, que era ter uma filha que fugia. A Aurora gelou. O coração batia tão forte que parecia ecoar nas pedras. Os olhos procuraram o cavalo, e nele encontrou o mesmo olhar de sempre. Calmo, firme, protetor. O cavalo aproximou-se, baixou-se ligeiramente, como a dizer: sobe. Aurora hesitou. Nunca tinha montado um cavalo. As muletas, as pernas fracas, tudo parecia dizer que não era possível. Mas o som dos cães aproximava-se, e a decisão era agora, ou nunca. Com esforço, com o coração aos pulos, com o corpo tremendo, Aurora apoiou a muleta numa pedra, agarrou-se à crina do cavalo e tentou puxar-se para cima. O cavalo não se mexeu. Ficou firme como uma rocha, ajudando-a com a quietude do seu corpo. Com o último esforço, Aurora conseguiu lançar a perna direita por cima do dorso branco, e ali ficou ofegante, agarrada ao pescoço forte do animal, sentindo o calor do pelo sob as mãos. O cavalo relinchou baixo, como a dizer: agora és minha passageira. Agora o mundo é nosso. E partiu. Partiu como o vento, como o trovão, como o rio que corre sem olhar para trás. Os cascos batiam na terra com a força de um tambor de guerra, e o som dos cães ficou para trás, mais longe, mais fraco. As árvores passavam como sombras, as pedras como memórias, o campo como um sonho, que se desfazia à medida que o cavalo corria. Aurora sentia o vento no rosto, o cabelo solto a dançar no ar, o coração a bater ao ritmo dos cascos. Sentia-se viva, inteira, parte do mundo e não da prisão dourada onde vivera. Sentia-se livre. O cavalo levou-a até uma garganta estreita, entre penhascos cobertos de rio, onde o som do riacho ecoava como música. Ali, escondido do mundo, estava o abrigo das pedras. Uma pequena gruta, quase invisível, guardada pelas rochas e pelas árvores. O cavalo parou à entrada, deixando que Aurora dissesse com cuidado, ajudando-a com o corpo. A menina entrou na gruta, sentou-se no chão de terra seca, e ali deixou-se ficar, respirando o ar fresco, ouvindo o som da água lá fora, sentindo o calor do sol que entrava por entre as fendas. O cavalo ficou à porta, vigiando como sempre, e o som dos cães, das vozes, dos caçadores da aparência, perdeu-se no campo vasto, sem encontrar o que procurava. Porque a liberdade, quando encontra abrigo, é mais forte que qualquer corrente. Aurora fechou os olhos, e uma lágrima rolou-lhe pelo rosto, não de medo nem de dor, mas de alívio. Estava salva, por agora.
A noite voltou a cair devagar, como um véu de veludo a cobrir o mundo. Mas desta vez Aurora não sentiu medo quando as sombras se estenderam pelo campo. Naquele abrigo de pedras, no calor discreto da pequena gruta, sentia-se parte de algo maior, como se o próprio campo a aceitasse, como se a noite, antes inimiga, fosse agora uma guardiã silenciosa. O cavalo branco permanecia junto à entrada da gruta, imóvel como uma estátua viva, os olhos vigilantes voltados para o mundo lá fora, orelhas em movimento, atento ao menor som do vento ou do campo. Aurora adormeceu por momentos, exausta da longa fuga, da tensão, do esforço de viver num corpo que tantas vezes parecia querer desistir. Mas o sono era leve, entrecortado pelos murmúrios do riacho, pelo canto distante de uma ave noturna, pelo farfalhar do vento nas árvores. Sonhou com campos sem fim, onde corria descalça, sem muletas, onde o cavalo a acompanhava livre, sem necessidade de carregar o seu peso. E no sonho, os pais não existiam, ou talvez existissem, mas pequenos, distantes, incapazes de a alcançar. Quando os primeiros raios do sol tocaram a fímbria das nuvens, pintando-os de laranja e ouro, Aurora abriu os olhos e sorriu. O frio da madrugada ainda pairava no ar, mas o sol trazia uma promessa de calor, de um novo dia. O cavalo relinchou baixo, como a saudá-la, como a dizer que era hora de continuar. Aurora saiu da gruta, sentindo a brisa fresca no rosto, o cheiro da terra molhada, o perfume das flores silvestres que se abriam ao sol nascente. Respirou fundo, enchendo os pulmões de liberdade, e voltou a apoiar-se no cavalo para montar. Dos dois seguiram, deixando o abrigo das pedras, descendo a garganta entre os penhascos, cruzando o riacho por uma passagem de pedras lisas e gastas. O cavalo avançava devagar, atento ao caminho, ao peso frágil da menina, ao mundo ao redor. Aurora agarrava-se à crina, os cabelos soltos ao vento, o olhar fixo no horizonte, onde o campo se alargava em veios e colinas, como um mar de ervas e flores. Durante horas seguiram, longe de estradas, longe de casas, longe de tudo que lembrava a prisão dourada da mansão. O sol subia no céu e o calor começava a secar a terra, a fazer brilhar as gotas presas nas folhas e nos ramos. O cavalo levava a Aurora por trilhos esquecidos, por clareiras escondidas, por caminhos que só ele parecia conhecer. E a menina, embora cansada, sentia no coração uma leveza que nunca antes sentira. Foi ao meio da manhã que chegaram ao vale escondido. Um lugar que parecia saído de um sonho. Cercado por colinas cobertas de árvores, o vale era um tapete de ervas altas e flores selvagens, atravessado por um rio claro, que corria preguiçoso sob o sol. Ao fundo, uma cascata caía de uma fenda na rocha, espalhando gotas de prata ao vento. O som da água misturava-se ao canto das aves e ao sussurro do vento, criando uma música que enchia a alma. O cavalo parou no alto da colina, deixando Aurora contemplar o vale. A menina prendeu a respiração, os olhos arregalados de espanto. Nunca imaginara que pudesse existir um lugar assim, tão belo, tão puro, tão livre do mundo que conhecia. As lágrimas vieram-lhe aos olhos, mas desta vez eram de alegria. O cavalo relinchou de novo, como a dizer-lhe que aquele era o destino, o lugar onde poderia recomeçar. Desceram juntos para o vale, devagar, como quem entra num templo. O cavalo levou Aurora até a margem do rio, onde a água era tão clara que se viam os peixes a nadar entre as pedras. Aurora desceu, ajoelhou-se, mergulhou as mãos na água fresca e bebeu, lavou o rosto, deixou que a água levasse a poeira, o cansaço, a dor dos dias passados. O cavalo bebeu também, saciando a sede da longa viagem, e depois ficou ali, junto dela, a olhar o vale como um rei que contempla o seu reino. Durante horas ficaram naquele lugar, em silêncio, apenas a ouvir o mundo. Aurora colheu flores, sentou-se na relva, deixou o sol aquecer-lhe a pele, o vento brincar com os cabelos. Sentia-se viva. Sentia que, pela primeira vez, o mundo lhe pertencia. Mas o vale era apenas um refúgio temporário. Aurora sabia, e o cavalo também. As sombras do passado ainda os seguiam, ainda os procuravam. Os pais, com os cães e os homens pagos, com os carros negros e as palavras duras, ainda os queriam apanhar, ainda queriam encerrar a liberdade de novo entre as paredes frias da mansão. Quando o sol começou a descer no céu, tingindo o vale de dourado e vermelho,
O cavalo olhou Aurora com os seus olhos profundos e gentes. Era hora de seguir. Hora de encontrar um lugar onde nem as sombras pudessem chegar. Aurora subiu de novo para o dorso branco, e juntos partiram, deixando o vale escondido, levando na alma a memória daquele paraíso. A noite caiu enquanto avançavam, por trilhos cada vez mais selvagens, entre florestas antigas e colinas esquecidas. O céu encheu-se de estrelas, e a lua cheia iluminou o caminho, prateando o mundo ao redor. O cavalo corria como o vento, e Aurora sentia o coração leve, os olhos brilhando, a alma limpa de tudo o que aprendia. E naquela noite, sob o céu imenso, a menina e o cavalo foram apenas isso. Dois seres livres, perdidos no mundo, mas juntos, invencíveis, guiados pela esperança de que o amanhã traria um novo começo. A noite estendia-se sobre o mundo como um manto infinito bordado de estrelas. O cavalo e a Aurora avançavam sob a luz fria da lua cheia, que prateava os campos, os riachos, as copas das árvores antigas. O vento trazia o cheiro das flores noturnas, do musgo molhado, da terra viva. Cada passo do cavalo era um som suave, quase parte da canção da noite. Aurora, deitada sobre o dorso branco, deixava o corpo descansar, enquanto o olhar se perdia no céu, como se procurasse, entre as estrelas, respostas para perguntas que nem sabia fazer. Foram horas de viagem sem rumo, guiados apenas pelo instinto, pela promessa muda que existia entre eles. Fugir, sempre fugir, até que o passado ficasse tão longe que já não pudesse alcançá-los. E o passado tentava. Ao longe, a certa altura da noite, surgiram de novo os sons do mundo antigo. Motores, vozes, cães a latir. Os pais tinham lançado toda a força da aparência e do orgulho na perseguição. Não por amor. Aurora sabia, mas por que perder? Uma filha mancharia os jantares, os sorrisos falsos, os contratos assinados em copos de vinho caro. O desaparecimento da filha não era um luto, era um escândalo. O cavalo parou no cimo de uma colina e Aurora ergueu-se, agarrada à crina, o coração aos pulos. Lá embaixo, as luzes dos carros varriam os campos como faróis de um navio perdido no mar. As vozes gritavam ordens, os cães farejavam o vento, a caçada continuava. Mas ali, no alto da colina, Aurora sentiu-se acima daquilo tudo, como se já não pertencesse a esse mundo de gritos e luzes e motores, como se fosse feita da mesma matéria do vento e da noite. O cavalo relinchou, forte, firme, como a afirmar ao mundo: ela está comigo, e partiu, descendo a colina com a leveza de um sonho, mergulhando em trilhos escondidos pela sombra, atravessando campos onde as ervas altas os escondiam como um mar protetor. As luzes ficaram para trás, os sons perderam-se na distância. O mundo dos homens ficava para trás. O mundo da liberdade estendia-se à frente. Quando a madrugada começou a clarear o céu, tingindo de cinza e púrpura, chegaram a um desfiladeiro, um lugar esquecido até pelos mapas. As paredes de pedra erguiam-se dos dois lados como muralhas, e ao fundo, o rio corria furioso, alimentado pelas chuvas passadas. O cavalo parou na beira da encosta, e Aurora desceu com cuidado, as pernas trêmulas, os braços doridos, mas o espírito firme. Ali estavam seguros. Nenhum carro podia passar, nenhum cão podia caçar, nenhuma voz podia gritar por eles. Ali, só o vento falava, só o rio cantava. Sentaram-se juntos na beira da encosta, o cavalo de pé, vigilante, a crina ao vento, os olhos brilhando sob o primeiro sol da manhã. Aurora encostou-se ao flanco quente do animal, sentindo o coração bater em paz. O passado parecia tão longe, tão pequeno. A mansão, as paredes frias, os olhares gelados dos pais, os quartos enormes cheios de vazio, tudo isso era agora só uma sombra, e as sombras não podiam ferir quem escolhia a luz. Ali ficaram por horas, enquanto o sol subia e o rio brilhava como prata em movimento. Aurora falou ao cavalo como quem fala a um velho amigo. Contou os medos, os sonhos, as dores. O cavalo ouvia, em silêncio, mas cada movimento do olhar, cada inclinar da cabeça, cada suspiro parecia dizer: entendo. Estou aqui. Mas o mundo nunca desiste tão facilmente. Ao longe, ainda assim, os sons voltaram, tímidos ao princípio. Depois mais fortes, as vozes, os cães, os motores, tinham descoberto a trilha. Tinham chegado mais perto.
Aurora sentiu o coração apertar. O cavalo ergueu a cabeça, farejando o vento, os músculos tensos, pronto para o que viesse. E então Aurora soube. Soube que não podia fugir para sempre. Que a liberdade não era só correr até os pés sangrarem, até o mundo acabar. A liberdade era escolher. Era decidir que lugar o coração devia habitar. E o coração dela, naquele momento, pertencia ao campo, ao rio, ao céu aberto. Pertencia ao cavalo que a salvara, que a guiara, que a protegera. O cavalo virou-se para ela, e Aurora viu nos olhos dele algo de imenso, de eterno. Como se naquele instante o tempo parasse, e só eles existissem. O cavalo ajoelhou-se, convidando-o a subir uma última vez. Aurora compreendeu, montou, agarrando-se à crina, ao pescoço quente, ao sonho vivo que era aquele animal. E juntos partiram. O cavalo galopou pelo desfiladeiro como uma flecha lançada pelo próprio céu. Os cascos batiam na pedra como trovões. As aves erguiam voo à passagem deles. O vento cantava em volta. Aurora fechou os olhos e riu um riso leve, puro, que o mundo nunca lhe ouvira antes. O cavalo subiu a encosta, atravessou o rio por uma passagem rasa, subiu a outra margem, mais alto, mais longe. E quando os homens chegaram ao desfiladeiro, quando os cães uivaram ao vento, quando as vozes gritavam ordens vazias, nada encontraram, senão o eco dos cascos no ar e o brilho do sol no rio. Porque a aurora e o cavalo já eram parte do horizonte, parte do vento, parte da liberdade que ninguém pode prender. A Aurora nunca mais voltou à mansão. Os pais, depois de dias de busca, inventaram histórias para os jornais, sorrisos para os vizinhos, desculpas para os sócios, mas nos olhos deles, só o vazio de quem perdeu, o que nunca soube amar. E no campo, ao amanhecer, quem passar pelos veios e montes pode ainda ouvir, às vezes, o som de cascos ao longe. E quem tiver o coração limpo talvez veja, por um instante, o cavalo branco galopando livre, com uma menina de cabelos ao vento, rendo como quem venceu o mundo.